O cara tá aqui, ó. Tem muita ferramenta aqui. O cara entra. Olha aqui, minha ó. Nova bucha lá dentro, lá. Um tufo de alumínio. De morrer aqui é muito grande. Tem três caras, um monte de coisa aqui, ó. Martelo, chave, ó. Essa bucha é boa. Que bagulho, mano. O cara vacilou pro lado, você dá uma chavada na nuca do doido. Hã? Os caras é fogo, a adrenalina tá milhão. Por isso que dispara. Faz zero, mano. Zero sem dó. E se ele te zerar, quem que vai cuidar da sua filha? Olha o outro aí, ó. Ainda vai colocar essas coisas no Facebook. Só assassinato, chute, porrada de bomba. E aposentado e bi. Bi é você, velho. Bi, ó. Você é pior, você é tri.